Então, fala que você também é cretinichino. Fala pro teu passado que teu futuro é comigo. Eu, você e uma casinha. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas pra mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas acumuladas de maio e junho que eu já deveria ter trago pra vocês, mas acabei dando uma enrolada e trouxe agora, mas antes tarde do que nunca. E tem comprinhas da Shein, comprinhas da Gold, eu comprei um kit completo capilar. Sério, eu tô doida pra mostrar pra vocês, tem coisa que tá lacrada ainda, não usei. E também tem algumas comprinhas aleatórias de alguns lugares aqui perto de casa, maquiagem, roupa, que eu quero mostrar pra vocês também. Então é isso, vamos pro vídeo, espero que vocês gostem. Não se esqueçam de se inscrever no canal e me seguir nas minhas outras redes sociais, que eu tô sempre por lá. Vamos começar com as minhas comprinhas da Shein. Gente, esse kit de pincel aqui, calma. Eu estava louca atrás desse kit, sério. Que é esse kit aqui, muito parecido com aquela marca... Acho que é Rio Techniques. Ai, gente, eu esqueci o nome da marca, mas é uma marca famosa de pincel. E a Shein tem uns muito parecidos. Olha só, são as cerdas bem firmes, mas ao mesmo tempo macia. Ó, vocês conseguem ver? Que ela é firme, mas ao mesmo tempo tem aquela aparência... De macio. Gente, olha isso aqui, cara. Parece que eu paguei, tipo, R$300 nisso. E não foi, tá? Acho que eu paguei, assim, foi 20 e pouco, 30 e pouco nesse kitzinho de pincel. Vou deixar pra vocês a foto aqui com o valor. E também no box de descrição, tudo da Shein, eu vou colocar o ID, o link e um cupom especial pras minhas seguidoras aí no box de descrição. Então dá uma olhadinha, não sai do vídeo sem dar uma olhada. Próxima comprinha da Shein, eu comprei um kit de faixa. Eu vou deixar aqui a foto pra vocês verem todas as cores que veio. Eu não sei se aqui tá todas as cores comigo, porque eu já usei. Então, assim, tá meio espalhadinho pela minha casa. Aí tem a branca aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá faltando duas, se eu não me engano, que é a rosa clara e a marrom. Não sei. Enfim, a foto tá aqui pra vocês, mas eu comprei esse kitzinho de faixa. E aí são aquelas faixinhas que a gente usa aqui. Pode usar mais pra cá, pode fazer um penteado, enfim. Ainda continuando na Shein, comprei essa presilha que eu tava muito, muito doida atrás dela. Mas eu não gostei tanto, eu não recompraria. Vou mostrar pra vocês por quê. Essa presilhinha aqui, ó, que tá muito na moda. As meninas estão usando muito pra prender o cabelo enquanto se maqueia. Porém, essa parte aqui tá puxando a minha franja, os fios. Quando eu coloco e tiro, gente, cai assim um papo de uns 10 fios quebrados do meu cabelo. E aí não tá sendo legal. Aí fica agarrando, aí quando puxa, vem com tudo. Então eu não compraria de novo tendo essa parte aqui de ferro. Talvez se fosse de plástico e tal, eu poderia até comprar. E aí eu comprei um saquinho cheio, ó. Tem mais na minha gaveta e veio preto, branco e rosinha. Vamos lá, a última comprinha da Shein foi essa escova pra fazer penteado. Sabe aqueles penteados assim, lambido? Que tá super na moda agora? Então, eu precisava de uma escova pra poder fazer porque eu não tenho. E aí eu comprei essa, que a cerda é bem firme. Ó, já usei, tá aprovada. Mas eu tinha visto um outro jogo que vinha com duas escovas e a outra tinha até um ferro pra partir o cabelo no meio. E aí eu me arrependi de não ter comprado outro kit. Mas tá bom também, depois eu compro. E aí eu comprei essa daqui mesmo, ó. Ela é bem firme, então, pras meninas que têm cabelo cacheado, cabelo crespo, eu acredito que vai conseguir também puxar. Então, assim, eu gostei bastante dela. Tá me servindo, foi baratinha, então tá ótimo. Eu comprei mais algumas coisas na Shein. Só que foram pra minha mãe. Assim, comprei pregadeira pra ela, comprei bolsa, só que já tá tudo com ela. E aí eu não vou conseguir colocar pra vocês, mas teve mais comprinhas, mas não foram pra mim. Da próxima vez eu já vou gravar assim chegar, pra vocês não ficarem na mão. Eu mostro até as coisas da minha mãe. Vamos continuar nossas comprinhas agora com o meu kit completo que eu comprei da Gold. Pra quem não sabe, a Gold é essa marca aqui, ó, bem famosinha desse tônico. Eu sou parceira deles, então assim, eu não tenho quase nada deles, eu só tinha o tônico, que eu já testei e amo. Tinha a fioterapia, que é o alisamento, e um pré-pool. E aí chegou pra mim essa caixa que eu comprei, tá? Não foi recebido não, eu paguei, tô pagando por ela, nem paguei ainda, na verdade. Vou pagar a primeira parcela essa semana. E aí eu falei, vou comprar um kit completo também pra mostrar às meninas se realmente a linha de cuidados com o cabelo funciona. E, gente, eu estou amando, mas vou mostrar um por um pra vocês também. Se vocês tiverem interesse em comprar qualquer produto da Gold, me manda uma mensagem lá no meu Instagram,
que eu ajudo vocês, mando o link com desconto também. E se vocês quiserem conhecer mais sobre os produtos, entra no meu grupo VIP lá do WhatsApp. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E lá vocês têm todas as promoções em primeira mão. Eu ensino como vocês cuidarem do cabelinho de vocês lá também. Então, assim, vale muito a pena vocês entrarem no grupo. Vamos começar com o tônico poderoso. Eu pedi mais um porque o meu acabou. Ele tá lacrado ainda, não vou usar ele agora porque eu tô testando a Ever Cápsula, que são essas cápsulas aqui. Eu já tenho uma ali que eu abri, e aí tem mais uma lacradinha, e eu não quero usar junto pra não interferir um no outro. Então, primeiro eu vou usar a Ever Cápsula, e depois eu volto a usar o tônico. As Ever Cápsulas são vitaminas que têm ácido fólico e biotina, e servem pra cabelo e pra unha. Então, eu vou deixar aqui. E aí, vamos começar agora com os cuidados, as coisas de cuidados. Eu comprei um cronograma capilar. Cadê? Ai, Jesus, calma. Comprei um cronograma capilar porque eu estava precisando. Eu já estava achando o meu louro, que eu ainda tenho aqui nas pontinhas, estava ficando muito ressecado. E aí eu comprei um cronograma, que é a máscara de hidratação. Essa daqui é feito soneca, que tem cheirinho de bala de iogurte. Comprei a máscara de reconstrução, que ainda está fechada, eu ainda não usei. Que é essa daqui da DNA Plex, ó. E comprei a máscara de nutrição, que é minha xodozinha, que é de babosa e azeite de oliva. O cheiro... Ai, Jesus, muito, muito gostoso. E aí, pra complementar essa linha de nutrição, que o cheiro é maravilhoso, eu já tinha o pré-pool dela, que inclusive tá aqui, ó. Eu já conheci o cheiro. E aí eu falei, vou comprar o shampoo e o condicionador também dessa mesma linha. E aí comprei, ó, condicionador e o shampoo também. E também aproveitei e comprei esse pré-pool, que é igual o que eu já tenho, porque eu tô apaixonada por ele. Então, quando acabar, eu já vou ter um aqui pra usar. Ele é de 500ml e todos os produtos da Gold, se vocês não conhecem ainda, são produtos profissionais. Então, vale muito a pena o investimento. Eles são produtos profissionais, mas com custo-benefício menor do que esses outros produtos mais famosinhos aí, profissionais. Então, vale muito a pena, porque entrega a mesma qualidade por um preço menor. E aí, eu comprei também essa máscara, que é a receitinha milagrosa pós-química, que é pra ser usada pós-louro, pós-tintura, pós-descoloração, pós-progressiva. Então é aquela máscara bem potente que realmente vai restaurar o seu cabelo. Ah, e tinha uma coisinha aqui também, eu tava perdido. O meu óleo da mesma linha de nutrição. Esse é um óleo bem grossinho. Cara, muito cheiroso, velho. Muito cheiroso, sério. Essa linha aqui, se você quer que entregue cheiro, essa linha aqui, ó. Muito bom. E aí, eu comprei esse olhinho também, ele é bem grossinho, vou até mostrar pra vocês, ó. Olha só, ele é bem grossinho, olha isso, tá vendo? Então, pras meninas que sentem que o cabelo pesa muito, tem que usar pouquinho. O meu não pesa tanto, porque o meu fio ele é muito grosso e muito ressecado. Então, eu tô sempre precisando passar um olhinho na ponta dele, ó. Maravilhoso, gente. Nossa, muito cheiroso. Quando eu usei essa linha, todo mundo ficou falando do meu cabelo. Nossa, muito cheiroso, muito bonito. E essa linha de nutrição, que é essa que eu tô apaixonadinha, deixa o cabelo muito brilhoso também. Então, se o seu cabelo é muito opaco, vai ser ótimo pra você, gata. Antes de finalizar as comprinhas da Gold, vou organizar aqui na caixa de novo, avisar vocês pra ter muito cuidado com o golpe, tá? Muita gente vende isso aqui no golpe, minha filha. No Mercado Livre, na Shopee, e não é original, tá? Original só no site. Se você tiver com receio de comprar, e não sei se é verdadeiro, me manda, que eu te digo se é ou não. Ou você usa diretamente o meu link, que é 100% confiável e original. Eu sou afiliada diretamente deles mesmo. Então, assim, podem ficar despreocupadas. Vou guardar aqui as coisas. E vamos para as próximas comprinhas. Agora, partindo para as coisas mais de menininha, bem de cuidados, eu comprei esse esmalte, ó, que tá muito na moda, porque lançou a outra temporada lá de Bridgerton. Eu nunca tinha visto, comecei a ver depois que eu comprei o esmalte. E aí, esse daqui é o diamante da temporada. Gente, esse esmalte fica divino na unha, sério, comprem. Eu vou comprar a coleção completa de Bridgerton desse esmalte. Eu já terminei a série e amei, então assim, assistam a série, comprem o esmalte. Próxima comprinha agora de maquiagem, eu comprei aqui na lojinha perto da minha casa mesmo. Eu comprei esse gloss, que tá muito famosinho no TikTok. Tá todo mundo falando desse gloss, é aquele dump do gloss da Kiko. Não sei se vocês conhecem, mas esse aqui é o baratinho. O da Kiko, eu acho que ele deve custar aí uns 70 reais, por aí. Esse aqui não, minha filha, foi 10 reais mesmo, a gente vai passar aqui, ó. Ó. Pra vocês verem, eu já tava com ele antes. Aqui.
E tem várias cores dele. Ele tem um cheirinho muito gostoso. Fica muito gostoso na boca. Sério, eu tô apaixonada por ele. Eu paguei R$ 10 e é da marca Sara Beauty. Pronto, Sara Beauty. E também comprei na mesma lojinha essa máscara, que já tá até suja aqui, que é a máscara de cílios da Melu, da Ruby Rose, da linha da Melu. E qual o diferencial dessa máscara de cílios? Ela, quando você lava o rosto, além dela não sair, primeiro que ela não sai, você lava, se você não esfregar, ela não sai. Por exemplo, ah, entrei na piscina, ela não sai. Vai ficar aqui os cílios intactos. E se você esfrega o olho pra máscara sair, não borra e fica tudo preto aqui embaixo. Começa a sair, tipo, em película, sabe? Vários pedacinhos da máscara. Então não fica aquela coisa de panda preta, porque ela tem a tecnologia peel-off. Então, se vocês querem essa máscara que sai assim, sempre vê se ela tem a tecnologia peel-off. E pra finalizar as comprinhas, eu vou mostrar um conjuntinho que eu comprei estilo farm. E quando eu falar o preço, vocês vão cair dura, tá? Eu comprei aqui perto da minha casa. Pra quem é do Rio de Janeiro... E última comprinha, eu comprei um conjuntinho que, mulher, se eu te falar o preço, você vai cair dura. Pra quem aqui do Rio de Janeiro conhece o Feirão das Malhas. Pra quem não conhece, aí é um beijo, tchau, pesquisa aí no do Google, né, minha gata? Mas, pra quem conhece, sabe que o Feirão das Malhas é um lugar onde vende roupa muito baratinha. Você consegue encontrar cropped por R$ 10, calcinha por R$ 2. Tipo assim, é muita coisa barata. Tem umas coisas que não valem a pena, porque a qualidade não é tão boa. Mas tem coisa que vale muito a pena. E aí eu comprei esse conjuntinho, que é um shortinho bem estilo farm, que tá na moda, eu não tinha nada assim nesse estilo. E eu vi as meninas usando, e eu sempre quis, né? Só que farm de verdade é muito caro, eu não tenho dinheiro pra comprar agora. Um dia, se Deus quiser, eu vou ter dinheiro sobrando e vou comprar, mas agora eu não tenho. E aí eu comprei a blusinha, que é o conjunto, e atrás ela é frente única. Então atrás ela fica com as costas aparecendo, ó. Conseguem entender como que é? E aí eu comprei o conjuntinho e paguei R$ 25. R$ 25, a gente leva até injeção na testa. Até injeção, aqui no meio a gente leva. E aí nossas comprinhas vai chegando ao final e você vai falar: poxa, Milena, achei o vídeo curto. Pouca comprinha? É, minha gata, o vídeo foi curto porque agora eu estou lisa. Porque eu gastei um rio de dinheiro, principalmente nesse kit aqui da Gold. Mas vai valer a pena, né, meu amor? Então assim, já deixa o seu like, já compartilha com uma amiga, já comenta aí se você quer que eu ganhe dinheiro e traga mais vídeos de comprinhas pra vocês de julho. Então já vai comentando, já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo aqui no canal, que a gente tá rumo a 23 mil ou é 22 mil? Acho que é 23 mil já, hein? Ai, irmã, a gente já tá famosa, gata. Passou de 20 mil pra mim, já é famosa, já tô me sentindo Natal. Então foi isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme, fiquem com Deus e tchau!